o Vitor Silva com a número 4 e o Leandro, experiente Leandro, com uma rápida passagem pelo Fluminense, inclusive, camisa número 6. No meio de campo, Jardel número 5, Pará com a número 7, Danilo Tijolo número 8, Eberson tem a 10, Queninha número 11 e lá na frente, Fabrício Carvalho com a camisa de número 9. Esse, portanto, o time num 4-5-1, desenhado aí pelo técnico Alexandre Barroso. Acaba o Friense que pega o Fluminense. O Fluminense vem a campo com Diego Cavalieri, o goleiro número 12. A linha de defesa tem Bruno número 2, Gum com a número 3, Elivelton 14, Ailton, garoto entrando no time aí com a camisa número 39, né, já que o Carlinhos é desfalque hoje. O meio de campo com Diguinho número 8, Jean com a número 7, Conca número 11, mudando um pouquinho o esquema tático aí o Renato Gaúcho. No ataque o Birubiru número 29, Rafael Sobes 23 e Fred número 9, 4-3-3 é hoje o esquema tático do Fluminense. Moreno. Arbitragem para essa partida tem o Graziani Maciel Rocha, auxiliado pelo Rodrigo Figueiredo Correia, Carlos Henrique Alves de Lima e também o Carlos Eduardo Braga e o Felipe Bennett. Bem, Correia. Vai autorizar ali o Graziani Maciel Rocha, acertando ali os seus cronômetros, ele apita, bola rolando, começa Cabo Friense, Fluminense. Campeonato Carioca, 11ª rodada. Bola chegando ali no Bruno. Equipe do Fluminense pela primeira vez com a posse de bola. Vai tentar o trabalho. A bola vem lá no Elivelton. Começa cantando o torcedor tricolor aqui no Moacirzão. Como que realmente decepciona, né? Mas o número, né, inicial, né, das vendas antecipadas, realmente o número assustou. Eram 16 ingressos vendidos. O torcedor deixou para comprar os ingressos mais em cima da hora mesmo. O torcedor ainda vai chegando, mas o público é pequeno aqui no Moacirzão. Mais um belo jogo que merecia, né, como o Led falou, melhor público. Bola chegando ali no Vitor Silva, ele tenta atirar, a bola fica com o Conca. Conca faz o passe para dentro da área, o Birubiru ajeitou bem o Fred para bater de primeira. Jogou à esquerda do gol do Luiz Cetim. Você está revendo o lance. Olha o Conca. Que bola do Conca. Deixadinho do Birubiru. E o Fred finaliza, mas atrapalhado ali pela marcação. Aí o chute do Fred não saiu legal. Foi à esquerda do gol. Foi a primeira finalização do jogo. Fred agora convocado, né, para a seleção brasileira. Existia ainda ali a expectativa, né, do grupo que seria completado pelo Felipão, promissoso contra a África do Sul. Mas o Felipão convocou o Fred, apesar do Fred não viver lá a sua grande fase, né, de artilheiro. Quebrou o jejum, é verdade, de gols. Mas ainda falta ganhar um pouquinho mais de ritmo de jogo, voltar a ser o goleador que a gente acostumou a ver, né? Tem enfrentado dificuldades nas cobranças de pênaltis, né, o Fred? Aí o Leandro. Leandro deixa a bola curtinha ali pro Queninha. E a bola recuada pelo Jardel. Chegou lá no Vitor Silva, que tocou pro Rodrigo Dias. Ali o Daniel Tijolo. A bola ficou meio que na dividida, consegue a recuperação a equipe do Fluminense. Voltou a fazer o passe ali o Ailton. Ailton que hoje ganha uma oportunidade aí, garoto ainda do Fluminense, com o desfoque do Carlinhos. Ele ganha uma oportunidade ali na lateral esquerda do Ailton. E ele conseguiu a roubada de bola agora. Conca fazendo o passe. Era para o Birubiru, mas no meio do caminho o Rodrigo Dias cortou. Bola chegando ali no Daniel Tijolo, ele faz o passe para o Queninha. E a bola vem para o Leandro aqui no lado esquerdo. Aí o experiente Leandro. Jogou com o Daniel Tijolo. Uma curiosidade, Daniel Tijolo, ele é primo do Leandro Eusébio, zagueiro do Fluminense que está no banco. Bola pela linha de fundo, vamos aproveitar para ver o banco de reservas da equipe da Cabo Friense. As opções aí do Alexandre Barroso para o jogo de hoje: Washington, Felipe Souza, Arthur Sanches, Silvano, Arthur, Eliandro e Anderson.
Já já a gente confirma o banco do Fluminense. Desvio de cabeça ali do Daniel Tijolo. Ganhou o Rodrigo Dias, tocou por Daniel. Ele faz o passe até o Fabrício. Fabrício Carvalho acaba perdendo ali a dividida. Mas na sequência a bola fica com a Cabofrense. Fabrício Carvalho fazendo o passe ali para o Eberson, que abriu a bola para o Daniel Tijolo. Ele bate de três dedos na bola, faz a inversão, manda lá para o Rodrigo Dias. Aí o Keninha, jogador de 28 anos e bastante rodado, né, já passou por diversos clubes. Vamos ver a tentativa dessa bola levantada na área. Tranquilidade ali do Diego Cavalieri. Agora o Fluminense tentando a descida com o Bruno. Carregando ali pelo meio, fazendo passe para o Fred, o Fred recuando. Jean, mais uma vez com o Fred. E aí o Rafael Sobis. Jean. Elivelton. Aí o Birubiru dominou, não percebia um primeiro momento ali a aproximação, né, do Rodrigo Dias. Rodrigo Dias acabou caindo ali na sequência, não houve nada no lance. A bola é do Fluminense. Diguinho. Ailton. Tenta carregar ali pelo meio, adiantou demais. A bola voltou para ele, tentou arrumar, acabou errando ali o Ailton. Daniel Tijolo. Leandro. Ali no círculo central do campo, dominou o Pará. Rodrigo Dias recebe lá pela direita. Outra vez Pará. Aí ele prefere voltar até o Luizão. Luizão revelado no Cruzeiro. É o capitão do time aí. Ele que passou rapidamente pelo Vasco, né, o Luizão, 2007, 2008. Jogou pelo Vasco e foi zagueiro do Filipão no Bunyol de Kor, do Uzbequistão. Bola lançada para a área, Gum, fazendo o corte de cabeça, chegou rasgando ali o Bruno. Bola vai chegando lá na direita para o Rodrigo Dias. E acaba o Frense tentando trabalhar a bola no campo do Fluminense. 0-0, por enquanto, nada de gol aqui no Moacirzão. Bola com o Eberson, ele contra o Diguinho, o Eberson tenta levar para o fundo de campo, descola o lançamento para a área, a bola veio muito alta, Leandro ia tentando pegar a sobra ali, mas o árbitro já tinha parado, né, marcado a falta do atacante ali, o Fabrício Carvalho. Fabrício Carvalho é aquele mesmo, né, ex-Ponte, Guarani, São Caetano, o jogador passou por um problema cardíaco e conseguiu se recuperar. Retornando aí ao futebol, o atacante Fabrício Carvalho. É um exemplo de superação, né? Bacana. E faz um bom campeonato carioca. Tá bem, já tem 3 gols. Tá solto, tá motivado. É daqueles jogadores com faro de gol, né? Decidiu um jogo aqui mesmo contra o Botafogo, numa cabeçada, sem chance pro Renan, cabeceando muito bem. Faz um bom campeonato. Fabrício está com 36 anos e é um dos experientes aí do Cabo Frio, que ajuda os novos jogadores. Aí o Ailton fazendo o giro, tentando se desmarcar ali do Pará. Conca. Buscando o jogo mais à frente. Pro Birubiru, que tenta ali o cruzamento, ele foi travado. O último toque foi do Rodrigo Dias. E o Fluminense tem o primeiro escanteio do jogo. Preocupação aí do goleiro Luiz Cetim, ele que substitui o Jefferson, né, que é o goleiro titular da Cabofriense. Revelado na base do Fluminense, Luiz Cetim. Vamos ver a bola que vem para a área, conseguiu tirar bem de cabeça ali o camisa 8, Daniel Tijolo. Bola aberta, acaba saindo aqui pela linha lateral, favorecendo a equipe da Cabofriense. Vamos dar uma olhadinha no banco de reservas aí do Fluminense, as opções do Renato Gaúcho. Tem pro gol, né, o Felipe Garcia, também tem o Leandro Eusébio, tem o Chiquinho, tem o William, Wagner, Walter e Michael.
Tá cantando o torcedor tricolor, a bola sobra pro Biro. Biro levou pra dentro da área, bateu cruzado, defendeu Luiz Cetim. O lance só aconteceu que o Fluminense marcou muito a saída de bola da Cabo Friense e forçou o erro. O Biro tá ligado nesse início de jogo, muita velocidade pelo lado esquerdo. Agora a marcação tá funcionando lá na frente do Fluminense. Uma bobeira ali da saída de bola da Cabo Friense, quase pintando o primeiro gol do jogo. Segue 0-0. Muita bola para rolar ainda. Chegamos aos 9 minutos neste primeiro tempo. Aí o Gum deixando a bola para o Jean. Bruno com liberdade domina aqui pela direita. Vai avançando. Pertinho dele ali o Sobis, que recebeu o passe. Sobis lançou lá para a esquerda para o Birubiru, que dominou, olhou para a área, vem o cruzamento. Tira de qualquer maneira ali o Vitor Silva. Queninha não pegou essa bola, sobrou para o Jean. Jean ameaçou bater, ameaçou lançar, acabou tocando na direita aqui para o Bruno. Lançamento para o Fred, matou no peito, saiu da área, ajeitou para o Sobis, posição legal. Sobis olhou para o meio, fez o cruzamento. E aí apareceu o Rodrigo Dias para bater na bola e mandar pela linha de fundo. E olha, a bola, se passasse do Rodrigo Dias, o Fred estava ali, hein? Postura agressiva do Fluminense no início do jogo. Muito inteligente o Fred agora trabalhando, fazendo a parede, trabalhando como pivô dentro da área e fazendo passe perfeito para o Sobis. Bom início do Fluminense. Escanteio que o Conca vem bater. Perna esquerda na bola, fez o levantamento, tira de cabeça o tijolo. Aí você vê o Luiz Cetim. É mais um escanteio para o Fluminense. Vai para a bola o Conca. Faz o levantamento para ela na primeira trave. Desvio de cabeça, é o terceiro escanteio consecutivo para o Fluminense. Agora lá do outro lado. Aí o Fred buscando o seu segundo gol em 2014, né? Conseguiu fazer o gol da vitória sobre o Macaé quarta-feira passada. Vamos ver o Fred cobrando lá o escanteio. Vem bola para a área. O Cetim não achou nada e deu muita sorte, hein? Que a bola passou inclusive do Fred. Dá uma olhada, ó, na cobrança do escanteio do Sobis. O Cetim sobe para tirar de soco e não alcança a bola, hein? Caçou o borboleta agora. Aí o Gum. A bola chegando ali pelo meio com o Daniel Tijolo. Ele arranca, tenta trazer a bola pelo meio. Aí o Daniel Tijolo fez o toque na direita. Queninha dominou na frente do Ailton. Fez o passe, cruzamento. E agora foi a vez do Cavalieri falhar, hein? Antes o Luiz Cetim, o goleiro da Cabo Friense. E agora foi o Diego Cavalieri, ele também deu sorte. Fez o giro, o Birubiru, e partiu na velocidade. Lá vai o Birubiru para invadir a área. Birubiru bateu e a bola passou muito perto. Segunda finalização do Birubiru no jogo. Na primeira o Luiz Cetim defendeu. Agora o Birubiru arrancou. Na velocidade ele ganhou, chegou na área, arriscou, tentou o ângulo ali, a bola passou perto. Não permitiu nem a chance da defesa da Cabo Friense, muito rápido. Está bem nesse início de jogo também o Birubiru. E como imaginávamos, a partida é boa, né? O Fluminense toma a iniciativa, marca de forma avançada, tenta sufocar a Cabo Friense. Só que a Cabo Friense também tem saída em contra-ataque rápido pelos lados do campo. O jogo é bom, hein? O jogo tem boas alternativas. O Birubiru que tem 4 gols pelo Fluminense. Ganhando essa oportunidade hoje aí. Nossa mudança tática aí do Renato Gaúcho, Léo de Carmona. Você gostava ou não gostava da formação anterior com 3 volantes? Poderia ser mais interessante se o Jean estivesse numa fase melhor, né? O Jean começou bem um ano, mas
com o decorrer do campeonato, ele foi ficando muito previsível como jogador de armação no meio. Ele poderia ser um meia, jogando mais à frente, deixando só o Valencia e o Diguinho na proteção. E o Jean ficou muito acanhado, encostando pouco no Conca. Aí, a partir daí, o esquema com três jogadores com características defensivas deixa de funcionar. Então é melhor você recuar o Jean, jogar com ele como segundo volante e botar um atacante a mais, com mais rapidez pelos lados. Acho que pelo baixo rendimento do Jean nos últimos jogos, acho que foi a decisão acertada do Renato. O Renato que vinha jogando com três homens mais de marcação no meio de campo, né? O Valencia, o Diguinho, o Jean e o Conca mais à frente. Dessa vez saiu o Valencia, né? Que na verdade está suspenso. E entrou o Birubiru, né? Atacante, né, equipe? É o que o Jean não estava conseguindo ser meia, ser apoiador. Então, melhor recuar o Jean para a segunda posição com a suspensão do Valencia e pôr um atacante a mais. Acho que funcionou. O Renato fez essa mudança muito, nem tanto pela ausência por obrigação do Valencia, mas pelo mau desempenho do meio-campo nos últimos jogos. Olha o contra-ataque da Cabo Frente. Tentativa do Queninha de longe. Viu lá o Diego Cavalieri, nem que estava adiantado, mas quem não começa bem o jogo no Fluminense é o garoto Ailton. Parece estar nervoso. Ele que errou esse passe aí. E o Queninha arriscou ali o chute por cobertura e acabou errando. Agora uma falta em cima do Bruno. O Renato tentou dessa vez não improvisar o Chiquinho. O Chiquinho já jogou improvisado como lateral esquerdo contra o Aldax. Ele é um jogador multifunção, ele joga pelo meio, mas pode ser lateral, pode jogar como volante. Hoje ele resolveu substituir o Carlinhos lesionado com um especialista. E o garoto está sentindo um pouco esse início de jogo. Aí o Jean. Conca. Pelo passo para o Birubiru, vai se movimentando, vai aparecendo para o jogo. O Birubiru já fez o giro e acabou tocando a bola às costas do Fred. O Fred já tinha passado ali, pegou no contrapé. Aí vai subindo o Rodrigo Dias. Segurou, voltou o jogo, o Luizão. Bola trabalhada ali com o Pará. A bola passou. Tá valendo, hein? Bola vem no Fabrício Carvalho. Dominou, tentou a devolução ali pro Eberson. O Eberson divide com o Diguinho. O Diguinho conseguiu ganhar e a bola ficou com o Ailton. Passe do Fabrício Carvalho era ótimo. É que o Diguinho conseguiu fazer a interceptação no momento certo. Senão o Eberson ficaria na cara do Diego Cavalieri. Bola solta pelo Rodrigo Dias lá na direita. Vem lançamento para a área buscando o Fabrício Carvalho. A bola afastada de cabeça, sobrando o Queninha, que arrumou essa bola ali para o Pará. Pará ainda tentou, né, puxar a bola de calcanhar, mas não conseguiu. Casquinha na bola do Fred, vai ficando a bola lá com o Daniel Tijolo. No Premier você não perde nenhum lance dos estaduais. Na próxima quarta tem Fluminense e Friburguense. 19h30, horário de Brasília, jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Você sabe que pode assistir também os jogos ao vivo na web. Acesse premierfc.com. Diguinho. Sobes. Tem jogador da Cabo Friense caído. Bola é o Pará, né? Olha aí, o camisa 7 Pará. O Sobes gentilmente tocou a bola para a linha lateral para que o jogador da Cabo Frense pudesse receber ali o atendimento. O Graziani Marcel Rocha agora autoriza a entrada ali da equipe da Cabo Frense ali para fazer o atendimento. E ele vai receber o atendimento. Olha só essa imagem bem interessante. Esse aí é o senhor Juan Carlos Lostó. Árbitro, ex-árbitro argentino, né, que apitou o famoso jogo Brasil e Chile, né, eliminatórias da Copa de 90, o jogo da fogueteira. O jogo da Rosineri Fogueteira, que jogou aquele sinalizador, aquele foguete no gramado. Rojas, o goleiro chileno, simulou que tinha sido atingido. E o Lostó, esse que está de férias aqui na região dos lagos, observando Cabo Friense versus Fluminense, acabou com o jogo aos 28 minutos do segundo tempo. E com o resultado, o Brasil se classificou para a Copa de 90. Um personagem muito comentado na época, mas ele, na época, tomou a decisão acertada, né? Que foi uma confusão danada no Maracanã.
Verdade, um jogo que entrou para a história, né? E culminou com punição à seleção chilena, né? E ao Rojas também, claro. Olha a bola chegando aqui no Bruno. Moreno. Então tenta trazer a bola aqui pela direita, se aproxima ali da área. O Bruno olhou lá pra dentro, fez o lançamento, tirou de cabeça o Rodrigo Dias. O Birubiru tenta pegar, sobra o Rodrigo, bate e cede o lateral. Diga bem, Correia. O Silvano, número 15 da Cabo Friense, já tá aqui na beira do campo para entrar no lugar do 7, Pará, que sair do campo. Então, não dá mais para o jogador da Cabo Friense. Vamos ver a tentativa do Fluminense chegando no Conca. Levantou para a área, era para o Fred. O corte de cabeça, tem o rebote com o Jean. Acabou batendo por cima do gol. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Mais uma finalização aí do Fluminense. Estão confirmando, né? Silvano, número 15, no lugar do Pará. O Pará se machucou, não deu mais para ele. Silvano, uma obrigação aí, uma substituição, digamos assim, fora do roteiro, né? Para o Alexandre Barroso da Cabo Friense. Aí o Rodrigo Dias, tocando na frente para o Eberson. A Cabo Friense só vai pelo lado aí. Tentando aproveitar lá a inexperiência, talvez o nervosismo do garoto Ailton. Mas era para o Fabrício Carvalho, acabou não conseguindo dominar essa bola. Tenta sair o Fluminense com o Bruno. Um duelo importante nessa 11ª rodada do Campeonato Carioca, terceiro contra o quarto, aliás, segundo contra o terceiro colocado. Ambos com 22 pontos. O Rafael Sobis chegou a falar em jogo de 6 pontos, Led. Não sei se é tanto, mas é um jogo absolutamente decisivo. Interessa ao próprio Flamengo, né? Que tem 25 pontos, tem 3 a mais, mas que só joga no sábado. Interessa ao Vasco também, que ficou um pouco atrás nessa luta. Jogo importantíssimo. Olha a bola para o Birubiru, invadiu o Birubiru, bateu cruzado, jogou na rede pelo lado de fora. E mais uma vez o Fluminense chegando na velocidade do Birubiru. Primeira boa recuperação do Conca, né? E o passe de primeira, velocidade de raciocínio ali no passe do Diguinho. E o Birubiru veloz. Ele faz a jogada certa, ele não está concluindo bem, ele erra sua terceira conclusão do jogo, mas está participando muito, né? Está sempre ligado, aparecendo como elemento capaz de decidir esse jogo difícil. E o Conca roubando a bola do Jardel, que é o volante da Cabo Friense, e quem dá o combate, faz a marcação especial em cima do Conca. E o Conca agora devolve, ele que roubou a bola e fez a armação da jogada com o Diguinho. Aí o Leandro, boa bola de primeira para o Eberson, vem cruzamento para o Fabrício Carvalho, a bola veio muito alta, né? E o Fabrício Carvalho ainda estava marcado pelo Gum. Bola com o Fluminense para tentar achar agora o contra-ataque. Lançamento do Conca muito forte para o Fred. Aí chegando ali o Leandro. Rapidamente cobrou o lateral. Daniel Tijolo. Tenta passar pelo Bruno. Tentativa do Eberson de calcanhar. A bola fica com o Fluminense. Bruno tocando para o Conca. E o Eberson chegou desarmando ali, a bola resvalou no Conca e saiu para a lateral para Cabo Friense. Veja aí o Leandro. Fez o passe ali para o Fabrício Carvalho. Tenta girar. Tocou ali buscando o Eberson, mas o Gum estava esperto. Aí o Bruno tocando para o Conca. Conca fazendo o passe para o Fred. Encortou bem ali. Foi o Vitor Silva, né, um dos zagueiros da equipe da Cabo Friense. Então, o Vitor Silva que forma a dupla de zaga com o Luizão. E agora uma falta ali em cima do Fabrício Carvalho. Falta do Gum, né? Que
tentou se antecipar, empurrando o Fabrício Carvalho. Aí o Rodrigo Dias se aproximou ali para receber o Silvano. Toque do Eberson na direita para o Rodrigo Dias. 0-0 por enquanto aqui no Moacirzão em Macaé. Você ligado na 11ª rodada do Campeonato Carioca. Pé alto, né, do Jean. O Jean baixinho, o Daniel Tijolo é grandalhão. Mas o Jean levantou demais a perna ali no lance. Queninha. Aí o Daniel Tijolo. Leandro, de novo o Daniel. Silvano. Sai ali da marcação, toca a bola na direita para o Rodrigo Dias. Tenta trabalhar no campo do Fluminense, a Cabo Friense. Jardel, Daniel Tijolo. E a bola vem no Leandro aqui na esquerda. Só ajuda na marcação. Passe do Leandro pelo meio, não chegou no Queninha. A recuperação, Diguinho. Fred. Conca. Diguinho. Acabou perdendo velocidade o Fluminense nessa descida. Vai tentar agora com o Ailton. Marcação do Silvano. Ailton vai se aproximando da linha de fundo. Ainda o Ailton. Marcado por dois. Ficou mais difícil ali, mas ele conseguiu ainda o lateral para o tricolor carioca. Bola chegando ali no Diguinho. Conca. Bola foi pro Sobes, o Sobes dominou, vai bater pro gol e a bola passou com perigo à direita do gol do Cetim. Bela finalização do Sobes, ó, dominou, girou e soltou a bomba. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Você falava do Birubiru, Led, tá faltando precisão pro Fluminense. O Sobes também não acertou o gol. Né? Sobra a finalização, tá faltando precisão, como você disse. Mas tá sobrando muito mais aplicação, muito mais volume de jogo do que quando no clássico contra o Botafogo. É outro Fluminense. O gol ainda não saiu, até porque o adversário é bom, é um adversário que também tem ambição, que tem um contra-ataque muito bem feito. Então o Fluminense tá com uma postura equilibrada. Não pode se soltar também só para o ataque, porque tem um time doido para dar o bote. O jogo continua bom. O Rafael Sobes, em 2014, tem 10 partidas disputadas pelo Fluminense e só marcou uma vez. Vamos ver a tentativa do Ailton lá pela esquerda. Tenta descolar o cruzamento. Essa bola acabou desviando. Saindo pela linha de fundo, é escanteio. E o torcedor do Fluminense manda uma força aí pro garoto, né? Pro garoto Ailton. Começou meio nervoso ali. E agora correu lá pra área para tentar a cabeçada, né? Vem levantamento, tirou Cetim. Sobra com o Conca. Faz ali o giro, tem como opção o Sobes, o Conca insistiu, acabou sofrendo a falta, ele mesmo bateu rapidamente. Olha o Gum, lançou para o Elivelton, bola muito forte. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Com o Premier você assiste a jogos exclusivos dos estaduais e ainda ajuda o seu time do coração. Parte da assinatura é revertida para o clube. Aí o Bruno recebendo, tentando avançar aqui pela direita. Jean. Em livre lá o Ailton, a bola foi para ele. Torcedor aplaudindo o Ailton, ó. O Ailton faz o passe para o Fred. Fez ali a parede, tocou na esquerda para o Sobes. O Sobes levou bem a marcação, fez o cruzamento. O Luizão tirou de cabeça. Para o Silvano ali, dá combate ao Sobes. O Sobes faz o passe para o Conca, não chegou no Conca.
A recuperação da Cabo Friense para puxar agora o contra-ataque com o Eberson. Marcado pelo Jean e pelo Diguinho. E aí, o Eberson deixou a bola escapulir. E quem ganha o apoio da galera agora é o Diguinho. Que tem sua perseguição lá com o torcedor pega no pé do Diguinho, mas tem jogado bem esse ano. Renato efetivou o Diguinho. Diguinho tem mostrado muita aplicação nos jogos, né? Se o Fluminense tropeçou contra o Botafogo, não foi só culpa do Diguinho, não. O time todo falhou. Ele tá saindo bem pro jogo e marcando muito. Aí o Bruno. É a marcação ali do Daniel Tijolo. O Bruno faz o passe pro Sobis. Perseguido pelo Silvano, né? O Sobis estava lá na ponta, o Silvano estava marcando o Sobis. O Sobis veio aqui para o outro lado, o Silvano veio junto. Segue o Jardel em cima do Conco. Bola para o Birubiru, saiu bem na marcação do Luizão. Birubiru rolou para o Ailton, cruzamento, passou do Fred. Pertinho da cabeça do Fred ali, que chegou até fazer a menção, né, da cabeçada, fazer o movimento. Meio no reflexo ali, mas não conseguiu pegar. Olha a bola chegando no Fabrício Carvalho. Meteu uma bola na fogueira. E aí a entrada mais forte para cima do Queninha. E o Ailton recebe o primeiro cartão amarelo do jogo. Porque se ele não faz a falta, o contra-ataque é assim no lado dele, na avenida que ele havia deixado por estar pelo meio. Foi obrigado a fazer a falta dura e levar amarelo. Olha aí o lance de novo. Chega e acerta ali o Queninha. O Ailton que toma o amarelo, camisa 39 do Fluminense. Leandro. Tô curtindo aqui o Campeonato Carioca. Já tivemos jogos realizados hoje, né? Um jogo, inclusive, com 8 gols. A vitória do Bom Sucesso, 5-3 sobre o Audax. Boa Vista, 2-1 no Friburguense. Resende Bangu 2-2, Volta Redonda 2-0 no Duque de Caxias. Resultado interessante foi essa vitória do Boa Vista, né? Que vinha caindo de rendimento no Campeonato Carioca e venceu o Friburguense, que vinha bem, vinha subindo. 6 jogos de invencibilidade. Aí o Silvano. Vai carregando ali pelo meio, vai atravessando o campo, toca a bola na direita para o Rodrigo Dias. Jardel, Queninha, Jardel, Daniel Tijolo. Bate na bola, faz o lançamento para o Leandro. Chegou ali junto à linha lateral, fez o levantamento. Bola vai passando, chega do outro lado no Rodrigo, que agita para o Queninha. Ele volta até o Silvano. Olhou para a área, fez o lançamento, mete a cabeça na bola ali o Erivelto, mas não consegue afastar algum, é quem consegue. Silvano pega o rebote, toca para o Rodrigo Dias. Rodrigo Dias ia partindo ali para cima do Ailton. Não houve nada no lance ali, agora é lateral para Cabo Friense. Agora é Cabo Friense quem adianta a marcação e atrapalha os planos do Fluminense. Repare, o time da Cabo Friense nunca rifa a bola, nunca dá chutão. Sempre tocando com consciência, esperando o momento certo para atacar. Apesar de o Fluminense também fazer um bom jogo, a Cabo Friense não se desequilibra em campo. Aí o Daniel Tijolo, Fabrício Carvalho, tocou de letra, Queninha de primeiro, o chute saiu fraco, o Cavalieri pegou sem problemas. Aí o Bruno, estamos chegando aos 33 minutos do primeiro tempo, 0-0, vem o Fluminense com o Birubiru, Fred, estava cercado por 3 ali o Fred, né? E aí ele acabou fazendo a falta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Domínio do Fabrício Carvalho. Deixou para o Silvano. Silvano que entrou nesse primeiro tempo no lugar do Pará, que saiu machucado. Aí ele, Silvano.
Jardel no passe para o Rodrigo Dias. A descida é boa da Cabo Friense. Vem cruzamento por baixo em cima do Elivelton. Ailton. Deixou para o Elivelton. Fluminense vai tentar sair ali com o Diguinho. O toque para o Jean. E aí o Jean vai de maneira mais vertical. Tocou para o Sobis. Recebeu a devolução. Jean passou do Sobis. Combinação entre os dois ali, né? Os dois tabelando, mas depois o passe do Jean foi muito forte. E lá vem a Cabo Friense com o Rodrigo Dias. Queninha. Daniel Tijolo. Outra vez Queninha. Faz o passe para o Eberson. O Gun chega ali na dividida e retoma a bola para a equipe do Fluminense. Depois o Ailton errou. Passe errado do Ailton. O Renato Gaúcho tinha a opção do garoto Ailton e também do Chiquinho, né? Que é um meia, mas tem jogado bastante pela... Geralmente, nesse Campeonato Carioca, né? Entra no lugar do Carlinhos. Jogou um jogo como titular, quanto o Aldax, quando o Carlinhos foi poupado. Fabrício Carvalho saiu da marcação, só que o Graziani Marcel Rocha pegou a falta, o puxão ali na tentativa do giro do Fabrício Carvalho. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Tem a falta lá, é o Cavalieri. Antônio Fred, a bola vai chegando no Rodrigo. Uma bola complicada, ficou com o Sobis. E o Rafael Sobis voltou até o Ailton. Conca, pressionado pela marcação, acabou errando o passe o argentino. Queninha, bola para o Eberson. Outra vez Queninha, Eberson, os dois tabelaram legal e o Queninha acelerou pelo meio, tocou mais uma vez para o Eberson. O Eberson conseguiu esticar na esquerda para o Leandro, que vai mandar para dentro da área buscando o Fabrício Carvalho. Não houve nada lá dentro da área, a bola sobra no Rodrigo Dias, tentou levantamento, brigou o Queninha, a bola ia sobrando ali para o Eberson. Conseguiu tirar o Jean, o Leandro pegou a sobra, mandou para a área, afastando de cabeça. Chegada perigosa da Cabo Friense, que vai insistir lá pela direita. Rodrigo Dias. O Silvano passou na velocidade. O Rodrigo levantou. Passou do Queninha, mas não passou pelo Elivelton. Birubiru. Vamos ver se consegue contra-atacar agora o Fluminense. Bruno. Já perdeu o tempo, né? Vai ter que trabalhar a bola. Conca. Diguinho. O Ailton lá pela esquerda, o Ailton recebe. Deixa para o Sobis. Vamos ver como desce o Fluminense lá pela esquerda. Diguinho. Vai para o meio, agora vai vir aqui para a direita. Ó. Com o grito de Nense, do torcedor tricolor. Bruno. Tijolo ali na marcação. O Bruno tenta abrir o espaço para o cruzamento. Bateu muito forte, a bola vai chegando do outro lado no Sobis. O Sobis vai levantar de novo para o Fred, defendeu o Cetim. A cabeçada não foi muito forte, né? E também nem tão no canto. O Cetim, ó, chegou com as duas mãos e mandou para escanteio. É o Fred na área. Olha a cobrança, escanteio, Sobis levantou de novo, não achou nada ali o Luiz Cetim. Dessa vez tudo bem que o zagueiro apareceu antes e tocou, né? Vamos ver o Elivelton, mandou para a área outra vez. Quem afastou agora foi o Vitor Silva, olha o rebote para o Conca, bateu em cima do Jardel. E o Fluminense põe pressão. Vamos chegando aos 38 minutos. Primeiro tempo, 0-0, bola para a área, Cetim pegou. Lembrando que esse é o último jogo do Fred antes de se apresentar à seleção brasileira, né? Apresentação domingo, viaja domingo para a África do Sul. A bola para o Elivelton. A bola chega no Bruno. É sempre bom ganhar mais um pouquinho de ritmo, né? Mostrar serviço, balançar a rede. E se tiver um pênalti para bater aqui, o Fred vai bater.
O Renato Gaúcho já falou, continua sendo batedor. Led, para jogar a Copa, o Fred tem que só continuar atuando ou precisa ser goleador, precisa fazer gols? Não, gol ele já provou que sabe fazer. Ele tem que ter sequência de jogos e estar bem fisicamente, tem que estar inteiro. E eu acho que ele caminha para isso. A sequência de jogos é muito importante nesses meses que faltam e o Fred me parece pronto para essa caminhada. O gol vem naturalmente, eu concordo com o que ele fala. Agora, pênalti, sinceramente, se eu fosse ele, eu pararia de bater por um tempo, né? Perdeu quatro seguidos, não é fácil, não. Foram dois antes da lesão, né? E dois esse ano. Bola que chega na frente. O desvio do Emerson. E a bola sobra no Rodrigo. Rodrigo faz o toque pro Emerson. Forçou a jogada na linha de fundo. Vem cruzamento! Essa bola não saiu! Ou saiu? É, o VAR disse que saiu, tiro de meta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. E olha, a gente viu ali na repetição, eu tive a impressão, né, de que a bola saiu uma parte, mas não saiu toda, não. Tem que sair por completo, né? É. Já tivemos polêmicas demais nesse campeonato por causa dessa questão. E essa aí não saiu por completo. Conca. Bruno. Erivelton. 0-0, passamos os 40 minutos do primeiro tempo. Aí o Diguinho. Bola foi pro Fred. O Fred usou o corpo ali para proteger do Luizão. Tocou pro Ailton. Ailton tenta encarar a marcação. Queninha aparece para recuperar. Fabrício Carvalho sai ali do gol. Domina o Fabrício. E deixa a bola pro Leandro. O Leandro tenta acionar o Eberson. Mas vem na cobertura. O Elivelton bate para frente. Bola fica com o Daniel Tijolo. Uma saída meio arriscada ali da equipe da Cabo Frense, mas deu certo. Silvano. Cobrando o Eberson. Jogador de habilidade aí da equipe da Cabo Frense. O Eberson. Todo momento vem buscar o jogo. E aparece bem lá na frente. Vamos ver o Daniel Dias. Tocou a bola mais atrás. Lançamento na esquerda para o Leandro. O corte feito pelo Bruno. Birubiru. Buscando o passe na frente, dá pro Fred. Fred conseguiu ganhar e trazer aqui pro lado direito. Já dois na marcação, o Leandro e o Luizão. E o Fred conseguiu ainda o lateral pro Fluminense. Aí o Bruno deixando pro Birubiru. Bate com estilo na bola, né? O Birubiru ali pro Ailton. Ailton mais uma vez vacilando ali, quase foi desarmado. Bola ficou com o Diguinho. Jean. Conca. Procura ali uma opção, né? Ele busca a jogada de pivô com o Fred. Devolveu pro Conca. Ailton vem o levantamento para dentro da área. Sobes. Tentou de cabeça. Tocou de raspão na bola, né? Aí o Sobes lamentando, a bola saiu em tiro de meta. Mais uma vez o lance para você, ó. Sobes dá uma triscadinha ali de cabeça na bola. Moreno. Vem correr. O técnico Renato Gaúcho já tá angustiado com esse 0-0. No último contra-ataque ele percebeu que o Birubiru não desceu pra defesa. Virou pro Biro e perguntou, tá cansado? Você tá cansado, Birubiru? Ele caiu de rendimento mesmo. Ele correu muito no início, se apresentou bastante. Agora já não tem tanta movimentação. Veja aí o Eberson. Leandro. Daniel Tijolo. Bola pro Queninha. Agora o meio campo do Fluminense deixa a Cabo Frense jogar com liberdade. Só o Diguinho marca mais, tenta se aplicar mais na marcação. Já anda muito espaço. Bola vai pro Eberson, escorou pro Queninha de primeira. A tentativa era com o Fabrício Carvalho. A equipe do Fluminense retoma a posse de bola.
Vai tentar a descida ali com o Bruno. Deixou pro Birubiru. Vamos ver se o Birubiru mostra fôlego de novo. Arrancou. O árbitro tá dando vantagem. Ele ia marcar a falta. Deu uma vantagem ali pro Fred. O Fred já recebe a bola na frente. Tá dentro da área. Marcado pelo Luizão. Tocou pro Ailton. Vai arriscar de longe o Ailton. Não gostou o Renato Gaúcho. E agora tá saindo um cartão amarelo. O Tijolo. É. Daniel Tijolo. Parece ter sido pela falta, né? Que o árbitro até marcaria ali, deu vantagem, porque a bola ficou com o Fred. Aí, ó. Esse puxão em cima do Birubiru. Exatamente. Pode ser que eu me engane, mas o Renato deve pôr o Chiquinho no lugar do Ailton no intervalo. Até porque o Ailton já tem cartão amarelo, está exposto na marcação, tenso no jogo. Eu acho que o Renato vai entrar com o Chiquinho. Pode ser que ele mude de ideia, mas tudo caminha para isso. No dia 5 de março, no Sport TV, você vai acompanhar o amistoso entre Brasil e África do Sul, em ao vivo, direto de Joanesburgo. Fique ligado no Sport TV, o canal campeão. Aí o Elivelton. Ela vai para o Sobis. Acabou sendo desarmado ali o Sobis. Eberson, Queninha. Daniel Tijolo. Ele vai carregando, vai subindo aqui pela meia esquerda. Toca a bola para o Leandro. Do Leandro para o Queninha. Finzinho do primeiro tempo. Vai apitar o árbitro, ó. Graziane e Marcel Rocha. Final do primeiro tempo aqui no Moacirzão em Macaé. Nada de gol, hein? Zero para a Cabo Friense. Zero para o Fluminense. Olha, Arnaldo, manda ver. Um técnico está preocupado com os últimos resultados da sua equipe. Ele sabe que a batata dele está assando. O que, que ele deve fazer? Pedir as contas e ir embora, mas vamos embora, dá sua opinião aí. Ah, botar a culpa na torcida, nos jogadores e no clube. B, pedir ajuda à sogra. E a terceira, esperar a segunda noite para assistir ao Bem Amigos. Você acha que a gente ainda precisa responder, Arnaldo? Quando o assunto é esporte, a regra é clara. Aqui é o lugar ideal para a gente conversar entre amigos e com nossos convidados ilustres. Tudo ao vivo. Bem Amigos. Toda segunda, 9 da noite, no PFC, o canal do futebol. Alegria é um drill. PFC, o canal do futebol. O Fluminense vem com uma alteração. Saiu Ailton para a entrada do Chiquinho. Vai autorizar ali o Graziane e Marcel Rocha para a bola rolar nesse segundo tempo aqui em Macaé. Autoriza o Graziane e Marcel Rocha. Bola rolando. Começa para você o segundo tempo de Cabo Friense e Fluminense. 11ª rodada do Campeonato Carioca 2014. Placar de 0 a 0. E aí pela primeira vez tocando na bola o Chiquinho. Ed Carmona, a gente, você chegou a falar, né? Essa alteração era provável de acontecer, e realmente Chiquinho no lugar do Ailton. Vamos ver essa primeira descida do Sobis em direção à linha de fundo. Foi desarmado esse escanteio. Era pedra cantada, porque o Ailton não fazia um bom jogo pelo lado esquerdo, estava exposto, muito nervoso, já tinha cartão amarelo, e o Chiquinho já jogou como lateral esquerdo nesse campeonato. Então ele só fez o que normalmente ele já faria, resolveu apenas dar uma chance de início para o Ailton. E agora a falta em cima do Rafael Sobis. E já tem uma boa chance de bola parada o Fluminense no comecinho do segundo tempo. Olha que o Sobis tenta ganhar ali do Leandro. O Leandro acaba calçando, né, realmente. O Sobis cometendo a falta. Falta boa para o Fluminense. Ah,
Vai pintar a bola na área. Sobes, preparado para a cobrança. Perna direita, levantou. Conseguiu tirar o Luizão e na sequência a bola tocada de cabeça ali pelo Leandro, cedendo o escanteio para a equipe do Fluminense. Quer saber muito de brincadeira ali, né, o Leandro? Para não se complicar, mandou para a linha de fundo. Olha a movimentação dentro da área. Todo mundo buscando a marcação, tentando se desmarcar. Vem bola para a área, tirou o Fabrício Carvalho. Bola sobrando ali no Sobes. Bruno Conca vai tentar jogar na área. Levantamento, desvio de cabeça. Tentativa ali do Fred, deu rebote. A bola vai à esquerda do gol. Birubiru bateu. Tentando de pé na direita ali o Birubiru. Você está revendo. A bola alçada na área pelo Conca. Toque de cabeça do Vitor Silva. Consegue afastar de soco o Cetinho ali, tirando a bola da cabeça do Fred, né? No rebote, o Birubiru jogou para fora. O Cetinho rebateu para o meio, né? Ele se arriscou demais, porque o Birubiru não é um jogador de boa conclusão. A bola foi no pé do Birubiru, que mais uma vez não concluiu bem. A quarta conclusão do Birubiru no jogo. É o domínio do Fred. Fluminense vem para o jogo de novo, vem para o ataque. Sobes deixando para o Chiquinho. Chiquinho que tem velocidade. O ex-jogador da Ponte Preta dominou, pediu a aproximação de alguém ali, jogou para o Diguinho. Diguinho inverteu, lá para o Bruno. Opa, Bruno. A bola meio que mordeu o pé do Bruno ali. Bola pro Birubiru. Faz o passe para o Fred, escorou de primeira, Birubiru chegou dividindo com ele, Luizão. A bola viva ainda dentro da área, sobrou para o Leandro, Birubiru insiste, a bola sai, tiro de meta. Mas a boa tabela, né, que aconteceu ali entre o Birubiru e o Fred. E o Birubiru estava muito distante do Fred, né, mas o Fred confiou na velocidade do Birubiru, que não chegou dividindo aquela bola na área. Tiro de meta lá que o Luiz Cetim vai cobrar. Na história, são 19 jogos entre essas duas equipes. 13 vitórias do Fluminense e a Cabofrense venceu apenas 3. E também 3 empates. Bola com o Diguinho. Marcado pelo Eberson. Ela acabou saindo ali depois do toque do Jean. Bola tocada pelo meio, a tentativa do chute longe do Eberson. O Diego Cavalieri pegou. Tá dando bronca ali. Ficou sem opção ali para fazer a reposição. Teve que tomar cuidado com 6 segundos. Hein? Soltou a bola no chão ali antes que desse problema. Fez o lançamento. Olha só, o Luizão passou lotado. Conseguiu a cobertura ali o Leandro. Luizão. Silvano. Recuando até o Rodrigo Dias. Está curtindo aqui no Premier FC. Grande abraço para você ligado também no PFC Internacional. Curtindo aqui o Campeonato Carioca. Nessa 11ª rodada. Rodrigo Dias. Chegou brigando o Diguinho, tomou a bola do Eberson. Diguinho faz o passe buscando o Fred. Olha só o chutão do Luizão que acertou, né? O próprio companheiro de equipe ali, o Daniel Tijolo. Luizão. Silvano. Daniel Tijolo. Faz o lançamento, bateu muito forte na bola. Daniel Tijolo, né? Deu uma tijolada ali. Mas não tem sido o retrato dele no jogo, não. Apesar do apelido, ele é um jogador que tem um bom passe. Ele marca muito e tem um bom passe. Olha a saída de bola errada do Fluminense. O Gum errou o passe, deu de graça pro Queninha. O Queninha avança, faz o toque pro Fabrício Carvalho. Tá na área, tenta o cruzamento. A bola desviou no Gum, sobrou no Silvano. Insiste a Cabofrense. Bola chega no Leandro, toca de primeira. Carimbou ali o Jean, sobrou no Tijolo. Fez o toque pro Silvano. Segurou um pouquinho a bola, prefere trabalhar, volta a bola no Daniel Tijolo.
Silvano. Foge da marcação. Voltou até o zagueiro Vitor Silva. Vai carregando. Faz o passe para o Queninha. Vem a Cabo Friense. Queninha, perna esquerda, levantou. Já está sendo marcado impedimento. Impedimento do Fabrício Carvalho. Vamos ver. Nenhuma dúvida, né? Apontou bem lá o Rodrigo. Aliás, o Carlos Henrique Alves de Lima confirmou o Graziani Maciel Rocha. Trabalhada pelo Chiquinho, lançamento para a área, a bola vai passando por todo mundo e é tiro de meta. Só retificando aqui, né? Que aqui no Moacirzão tem algo curioso, né? Os jogadores saem pelo lado oposto aqui das cabines de imprensa. Mais ou menos essa visão que você está vendo aí, né? Esse lado aí que você está vendo no vídeo é por onde saem os jogadores, vão lá para os túneis e levam para os vestiários. Só que as substituições acontecem aqui do outro lado, né? Aqui junto às cabines de imprensa. Então, na verdade, o bandeira aqui é o Rodrigo Figueiredo Corrêa. Olha a bola que vem para a área. Tentativa da finalização. O Eberson chegou ali meio que dividindo com o Gum. Escanteio para Cabo Friense. Esse é o Queninha. Vai chegando ali para bater o escanteio. Junto ao banco de reservas ali da Cabo Friense. Vai o Queninha. Perna esquerda, levantou para a área. Vem o desvio do Jardel. A bola pela linha de fundo. O volante Jardel chegou na área e finalizou. De bate pronto. A bola passou com perigo. Ninguém acompanhou o Jardel, né? Todo mundo, o Gum ficou em cima do Fabrício Carvalho, sobrou o Jardel sem marcação. Ele pegou de primeira, quase fazendo um gol como elemento surpresa. Está parando ali, marcando a falta. Já cobrada pelo próprio Cunha, né? Que tinha sofrido a falta ali. Chiquinho. Sobes, vem o Fluminense, a bola esticada para o Birubiru. Birubiru tenta chegar, chegou, saiu da marcação, perdeu um pouquinho de equilíbrio, conseguiu o passe para o Sobes. Bola volta até o Chiquinho, ele recua para o Diguinho. Boa bola para o Birubiru, ele girou, foi para o cruzamento, Luizão cortou, Sobes bateu de primeira e o Luiz Cetim fez a defesa e não deu rebote. Uma boa chegada do Fluminense, você está vendo de novo. Primeiro giro do Birubiru, cruzamento, tirou o Luizão de qualquer maneira, Sobes bateu e o Cetim pegou. O Fluminense segue mais objetivo, né? Apesar da boa qualidade do Cabo Friense, o Fluminense é mais prático, chuta mais, finaliza mais, acha mais espaço, né? O problema é, como disse o próprio Sobes no intervalo, a conclusão continua imprecisa. A bola para o Birubiru. Chiquinho. Elivelton e o Gum. Bruno lá na direita. Ele vai tentar avançar ali para cima do Leandro. Tocou para o Sobes. Rolou para o Cunha. Cunha fez o giro e acionou bem na esquerda o Chiquinho. Já chega para dividir e conseguiu ganhar do Danilo. Vem o levantamento para a área. Toque de cabeça. A bola pela linha de fundo. Escanteio para o Fluminense. Por pouco a bola não chega para o Bruno, lá por trás da zaga, pelo lado direito. Aí o Cunha para bater na bola, canhotinha nela, levantou. Fred disputou ali com os zagueiros. Né? O Fred tocou de cabeça, a bola bateu. Apareceu no Jardel ali por último. Né? Tinha o Rodrigo, tinha o Daniel Tijolo também. Mas eu acho que bateu por último no Jardel. É escanteio. Vamos ver a cobrança do Sobes. O Sobes preferiu rolar aqui para o Chiquinho, que estava livre de marcação. Agora vai tentar levantar na área. Demorou um pouquinho. Jogou lá para dentro o Chiquinho. E o toque de cabeça do Gol foi por cima do gol.
Pediu ainda um desvio ali algum, mas o árbitro confirmou o tiro de meta. Por esse ângulo bonito para você conferir, ó, de pertinho, nenhum toque. Apenas do Gum mesmo. Rente ao travessão, a bola saiu. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Você curtindo essa 11ª rodada do Campeonato Carioca. Rodada que será completada no sábado de carnaval, né? A bola para o Chiquinho. Recuando até Diguinho. Lembrando que amanhã tem o Vasco, né? O Vasco joga nesta quinta-feira contra o Madureira. E no sábado de carnaval, Botafogo e Macaé, Flamengo e Nova Iguaçu. Chiquinho. Trabalha na perna esquerda, puxou para a direita, com a esquerda ele tocou para o Sobis, que tenta o chute em cima do Luizão. A bola sobrou no Jean, levantou Fred! Tinha tudo para abrir o placar o Fred. Livre de marcação, ele e o goleiro. A bola chegou certinho na cabeça dele, não precisou nem subir. Mas o Fred errou a cabeçada. Esse é o gol perdido de almanac, né? Sozinho, né? Livre, entre os dois zagueiros da Cabo Friense, absolutamente livre. Raramente o Fred perde gols desse tipo, mas a fase técnica não é boa. Fisicamente ele está começando a entrar nos eixos, mas tecnicamente acho que a ansiedade está atrapalhando um pouquinho o experiente centroavante do Fluminense da seleção brasileira. Que gol perdido! Que gol perdido. Moreno. Torcedor do Fluminense lamentou certamente. E o Felipão deve ter dado uma coçadinha na cabeça, né? Olha só a chegada do Fluminense, vem o cruzamento, era pro Fabrício Carvalho, apareceu bem demais o Diguinho para fazer o corte. E mandou para escanteio, bem Correa. Mesmo assim, mesmo com o gol perdido, o Renato Gaúcho aplaudiu, pelo menos ali o posicionamento e a tentativa do Fred. E a cada ataque do Fluminense, o Renato fica tão nervoso que até sai um pouco da área técnica. 0-0. Vamos ver a bola que vem para a área. O escanteio agora é da Cabo Friense. Lá vem o lançamento. Bola fechadinha. Tirou Cavalieri. Tem o rebote com o Queninha. Dominou. Fez o toque. Everson levantou. Toque de cabeça. Gol! O da Cabo Friense. Daniel Tijolo. Camisa número 8. Com 14 minutos do segundo tempo, a Cabo Friense abre o placar. O Queninha tocou para o Everson. O Everson fez um passe na cabeça do Daniel Tijolo. Veja só o toque consciente do Everson, levantando na cabeça do Daniel Tijolo. E ele tocou para baixo, né? A cabeçada como manda o manual. Indefensável para o Diego Cavalieri, que só olhou. 1 para Cabo Friense, 0 para o Fluminense. E ganhou do Erivelton por cima também, né? A gente falava, o Fluminense tinha, era melhor no jogo, um pouco superior a Cabo Friense. Mas o Cabo Friense é um time também com ambição, que tem qualidade, que estava pronta para o bote e conseguiu no jogo aéreo. E agora acelerava lá pela direita o Biro. Biro conseguiu descolar o escanteio. Aí o Fred tinha acabado de perder um gol, né? Vamos ver o cruzamento, vem bola pra área, passou do gol. Tem a sobra com o Birubiru. Ele volta até o Chiquinho. Outra vez, Birubiru. Sobes, levantou a bola, ia passando e vinha fechando lá o Erivelton. O Jardel cortou bem, insiste a Cabo Friense. Luizão afasta. Nesse momento, Cabo Friense, segunda colocada no Campeonato Estadual. Com o mesmo número de pontos do Flamengo, que é o líder. Mesmo no, um jogo a mais. Mas que campanha fantástica da Cabo Friense. Lembrando que a Cabo Friense é um time jovem, tem apenas 17 anos, foi fundado em 97 e vem crescendo a cada Campeonato Estadual. Veja aí o Chiquinho trabalhando a bola com o Jean.
E a Cabo Frense tentando aproveitar aí, né, esse último jogo, né, dela como mandante, apesar de não estar jogando em casa, né, mas é o último como mandante. E ainda pega um grande. Vamos ver essa bola que vem para a área. Sobe de cabeça para a entrada da área. Jardel afastou o perigo. A bola sobra para o Fluminense. E a tendência agora é pressão total do Fluminense, né? Bola para a área, para o Fred. Brigou de cabeça. Fred insistiu, não conseguiu finalizar. Moreno vencendo a Cabo Frense. Vai chegar a 25 pontos. Ela ficaria a 9 pontos no Nova Iguaçu, que é o quinto colocado. Já está classificado. Se vencer, se classifica. E olha só a festa que faz o torcedor da Cabo Frense. A torcida está ali, né? Não em grande número, mas está ali para fazer a sua festa aqui no Moacirzão. O Fluminense tenta a reação, vem com o Birubiru. Saiu da ponta, trouxe a bola pelo meio na velocidade. O Birubiru segurou demais a bola, né? Prendeu demais ali, foi Fominha e perdeu. Quininha. Quininha faz o giro para cima do Jean. Recuperação do Sobis. Conca. Tem o Jean ali como opção, a bola lançada para a área. Fica com o Birubiru. Bruno, de novo Birubiru, dá uma olhadinha para a área, lá vem o cruzamento, a bola desviou no Leandro, tirou de cabeça Vitor Silva, Queninha, brigou com ele o Diguinho e depois pintou uma dúvida ali no Jean, né? E o Jean foi desarmado. Ó, contra-ataque. Contra-ataque com o Eberson, vem pelo meio, Fabrício Carvalho espera o passe, recebeu o Fabrício, perna esquerda, jogou pela linha de fundo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Bem correr. Vai ter alteração na Cabo Frense, vai entrar o número 14, Arthur Sanches, e sair o 10, Eberson. Vai fazer três zagueiros agora, vai reforçar seu sistema defensivo. Vamos ver se ele pelo menos libera os laterais com isso, para não ficar tão atrás, não dar tanto campo ao Fluminense, né? Substituição arriscada. E tá vindo o Walter pelo Fluminense, vamos ver quem sai. E a Cabo Frense busca o ataque aqui com o Rodrigo Dias. Queninha. Silvano. 1 a 0 Cabo Frense. Bola vai no Fabrício Carvalho. Mandou a bola na dividida ali. O Conca estava esperto. Recuperou para o tricolor. Tenta sair para o jogo com o Jean. Aí o Bruno. Aproveitando o espaço, vai levando, vai conduzindo a bola. Bruno fez o lançamento para o Fred. Tentou matar no peito ali, talvez para botar a bola na frente. Depois reclamou de um empurrão, né, de um lance lá dentro da área. O árbitro disse que não houve nada. E agora vamos para a alteração no Fluminense. Exatamente, Moreno. Vai entrar o Walter, número 18, para a saída do Rafael Sobis, número 23. É, o Walter tem entrado sistematicamente no lugar do Sobis, né? Vai fazer dois atacantes de área com o Walter saindo um pouquinho mais pelo lado direito do que o Fred. Sobis não vive um grande momento, é um jogador muito importante para o Fluminense, mas esse início de temporada dele não é tão bom quanto o desempenho dele no ano passado. Apesar da irregularidade do Fluminense ano passado, o Sobis foi o artilheiro do time no campeonato no ano inteiro. Até agora não funcionou muito bem em 2014. Ela chegando no Chiquinho. Ela está se aproximando da área. O Fluminense buscando o gol de empate. Chiquinho adiantou demais e perdeu para o Queninha. A bola é da Cabo Frense. Silvano. Parece ali o Walter. Ela acabou de entrar. Mostrando vontade, chegou na marcação, recuperou para o Fluminense o Walter. Jean. Aí o Bruno. Outra partida ali para cima do Leandro. Bruno levantou. Bola afastada pelo Arthur Sanches. Fabrício Carvalho ajeitou.
Vai tentar um contra-ataque a equipe da Cabo Friense, mas ninguém subiu ali, né? E vem Fluminense, lançamento, Luizão cortou, Walter de primeira. Luiz Cetim caiu e fez a defesa. Primeira finalização aí do Walter, do jeito que veio ele bateu, né? Acertou o gol, né? Mas o chute não foi forte, a bola saiu quicando ali. E o Luiz Cetim foi para fazer a defesa. Fabrício Carvalho brigou ali com o Diguinho, melhor pro Diguinho. Lançamento pro Birubiru. Luizão vem na marcação, Luizão bate na bola e manda ela pela linha de fundo. Tem um escanteio agora a equipe do Fluminense. Vamos chegando aos 22 minutos, segundo tempo de jogo. Acabou o Friense, tá vencendo, hein? Gol do Daniel Tijolo. Vem o Fluminense, a bola pro Birubiru. Birubiru levantou, bateu forte demais na bola. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. É o lançamento do Luiz Cetim. Toque de cabeça do Diguinho. Diguinho insistiu. O Luan pegou a jogada perigosa ali. O Fluminense já bateu e tenta a descida aqui com o Chiquinho. Tá sem opção ali. Tem que jogar a bola pro Diguinho outra vez. Bum. Jean. E o Bruno vai tentando carregar, buscando o passe pro Bruno, cruzamento pro Fred, ajeitou, Birubiru limpou, bateu! E a bola foi na rede por fora. Passou raspando ali a rede, né? E muita gente aqui no estádio gritou gol, né? Vamos ver o lance de novo, ó. Bruno no cruzamento, Fred ajeita, o Birubiru limpa a jogada, bate forte com a perna esquerda e a bola vai na rede ali, por fora. O Fluminense não pode reclamar de chances criadas, né? Deve reclamar e muito de chances desperdiçadas, que ele consegue criar, né? O problema é que a conclusão é muito ruim, muito falha. Vem de novo o Fluminense, Conca no lançamento, buscando o Fred lá no alto, tranquilo. Luiz Cetim para fazer a defesa. Cetim que tem 1,91 de altura, tem facilidade em pegar essas bolas. Olha o toque do Gum, hein? Olha só o que fez o Gum. De graça pro Queninha, que avançou, fez o lançamento pro Fabrício Carvalho. Chega ali de fundo, o passe do Queninha não foi bom. Fabrício Carvalho tenta alguma coisa ali, consegue ainda descolar o escanteio. Não, o árbitro está dando tiro de meta, né? O árbitro entendeu que a bola tocou por último no Fabrício Carvalho, né? Foi inclusive uma indicação do bandeira, o Rodrigo Figueiredo Corrêa. Aí o Chiquinho fez o passe para o Walter. O Walter tentou fazer o corta-luz ali, né? Tentou deixar a bola passar para o Fred, mas ele estava marcado. E a Cabo Friense tem a posse de bola. Chega na frente com o Fabrício Carvalho. Ele tentou até um toque de calcanhar ali. Bateu no Elivelton. É lateral para a equipe de Cabo Frio. A evolução do Queninha foi na fogueira. O Fluminense recuperou. O Birubiru tocou para o Walter. Chegou no Conca. Conca que ainda não foi brilhante, né, no jogo de hoje. Jean, bola pro Chiquinho, olha a liberdade que tem o Chiquinho. Se aproxima da área, levantou, tirou o Luizão. Sobra com o Bruno. Mandou pra área, buscando o Fred. O corte feito pelo Vitor Silva. E olha a chance do contra-ataque da Cabo Friense. Disparou o Leandro. Acompanha ali o Silvano. O Leandro vai levando pelo meio. Leandro pro Fabrício Carvalho, deixou passar pro Queninha. Bateu, colocado. Jogou pela linha de fundo. A Cabo Friense vai tendo agora os contra-ataques, Lédio. Com muita velocidade. Agora o Leandro, com 34 anos, conseguiu puxar o contra-ataque muito bem. Foi inteligente. Você vê
a deixada do Fabrício Carvalho e a conclusão com categoria do Queninha, né? Se entra, era golaço, né? Que o contra-ataque foi muito bem executado. E o Fluminense está demorando demais a voltar, a se recompor defensivamente, né? O time tá, parece mais cansado, mais desgastado fisicamente do que acabou o frente. Moreno. Liga lá, bem. Substituição no Fluminense, vai entrar o número 10, Wagner, para sair o 7, Jean. Essa mexida do Renato Gaúcho, né? Esse é um dos que estão demorando a voltar. Também parece mais desgastado fisicamente. Vai deixar só o Diguinho agora na marcação. Vai jogar com o Birubiru, com o Walter, com o Fred e com o Conca e o Wagner na armação da jogada. O Renato agora vai com tudo. E tem a falta o Fluminense. Vai para a bola o Conca, fez o levantamento. Tirou de soco o Luiz Cetim. Sobra com o Walter. Marcado pelo Leandro. Walter se desequilibrou. Leandro tocou na bola. O último toque foi do Walter. Lateral para Cabo Friense. Premier Futebol Clube. O melhor time é o seu. E agora está caído ali. É o Daniel Tijolo, né? Moreno. Diga bem, Correa. E Daniel Tijolo vai sair do time da Cabo Friense. Aqui quem já está na beira do campo é o número 13, Felipe. Então vem o Felipe Souza, número 13. E sai o autor do gol do jogo até aqui, o Daniel Tijolo, né? Vamos ver como é que vai ficar a armação tática da Cabo Friense. Que ele vai tirar o Daniel Tijolo, que é o segundo volante, e vai botar um lateral direito, que é o Felipe Souza. Vamos ver exatamente qual função o Felipe Souza vai fazer nesse jogo. Ele deve entrar pelo meio também, que ele costuma jogar também como meia. A posição original dele é lateral direito. Aí o Bruno trabalhando a bola ali com o Conca, né? E a bola foi pro Diguinho, agora chega aqui na esquerda pro Chiquinho, tenta descer mais por esse lado aqui o Fluminense. Chiquinho, Conca, bola mais em profundidade agora pro Walter, de novo Dario Conca, lançamento pro Fred. O Fred tava preso lá na marcação, sobrou pro Queninha, e acabou o Fluminense. Agora vai ter mais espaço ainda pro contra-ataque, né? É isso que o Léo falou, vai. O Fluminense se joga mais para frente, vai em busca do gol, do empate, enfim. Se joga mais e, evidentemente, um espaço maior fica para Cabo Friense contra-atacar aí depois da saída do Jean. Você vê lá o fundo, lá tá meio desanimadão, né, o Renato? Mas depois aí da saída do Jean para a entrada do Wagner. Aí o Diguinho. Lançamento pro Walter. Birubiru. Como um toque ali, sentiu o Birubiru, falta. Porque tá mudando o desenho das semifinais. Todo mundo, depois do declínio do Botafogo, pensava que a Cabo Friense, por exemplo, um dos pequenos, especialmente a Cabo Friense, terminasse em quarto. Então todo mundo queria ficar em primeiro para pegar o quarto, que seria a Cabo Friense. E agora a Cabo Friense parece perto de ficar em segundo ou terceiro colocado. Quem sabe até brigar pela primeira colocação. Então, ainda tem o Botafogo crescendo na competição, né? Não vai dar para todo mundo nas semifinais, não. Só cabe em quatro. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. O árbitro para agora o Graziano e Marcel Rocha. Marca a falta em cima do Fabrício Carvalho. O torcedor do Fluminense não gosta e protesta, né? Vai ali o Graziano Rocha. O canal Combate traz 4 edições do UFC em março. No dia 23 tem Maurício Shogun em ação. Assine já. Aí o Fabrício Carvalho escorando de cabeça, a bola sobra no Chiquinho. Aí recomeçar a equipe do Fluminense. Lançamento do Chiquinho. A bola difícil dar certo, né? Bola rifada lá, fica com a Cabo Friense. Aí o Felipe, tentou o toque, o Wagner recuperou. Vai descendo o Birubiru.
O Birubiru vai tentar de novo na velocidade. Pelo lado esquerdo, lançamento, passou do Fred, passou do Conca, ficou com o Leandro. Aí Silvano conseguiu se livrar bem na marcação do Diguinho. Lá vai o Silvano. Queninha. Aproximou ali. Tocou na bola o Arthur Sanches. A bola vem na direita aqui para o Felipe Souza. Entrou mesmo na lateral direito, Felipe. Queninha. Levou pelo meio, deixou a bola ali para o Rodrigo, que devolveu, né? O Rodrigo Dias, que agora está pelo meio. E agora tem o contra-ataque do Fluminense. Birubiru. Rolando a bola para o Walter. Passou o Conco. O lançamento do Walter é para o Fred. Chegou, trouxe com ele a marcação ali do Luizão. Não conseguiu espaço para finalizar o Fred. Então teve que voltar o jogo. Aí o Wagner. Walter. Arrumou, vai soltar a bomba, olha lá, a bola desviou e saiu pela linha de fundo, tem escanteio, agora o tricolor. Aí o Walter, ó, lá pra dentro da área. O Wagner é quem ajeita pra cobrança do escanteio, o Fluminense buscando o gol de empate. Já passamos os 32 minutos do segundo tempo. Sinalizou ali o Renato. Wagner levantou para a área, o toque de cabeça do Bum. E a bola foi pela linha de fundo. E é tiro de meta. E o jogo continua bom. O jogo foi bom no primeiro tempo, Led. Continua bom nessa segunda etapa, né? Agora com o Fluminense indo para cima. Acabou o Fluminense com espaço para o contra-ataque. E os dois times têm propostas ofensivas. E há espaço no jogo para que essas propostas ofensivas sejam bem executadas. O contra-ataque da Cabo Frense é muito bom. O Fluminense, mesmo errando muito em alguns aspectos, principalmente na defesa, cria chance na frente e não consegue concluir bem. O jogo está aberto, bem alternado. É um Fluminense, mesmo com a derrota, melhor do que contra o Botafogo, mas ainda com muitos defeitos a serem corrigidos pelo Renato durante essa reta final de Taça Guanabara. É a tentativa do Bruno. Bruno deixando para o argentino Dario Conca. Dele para o Diguinho. E o Diguinho abre aqui para o Chiquinho. Bola para o Wagner. Vai tentar o cruzamento e consegue o escanteio. O escanteio aí do Wagner. Ele conseguiu o escanteio, ele mesmo vai bater. O camisa 10 do Fluminense, Wagner. Deu uma ameaçadinha ali, agora sim, perna esquerda, levantou. Luizão afastou. Sobra com o Bruno. Queninha vem na marcação. Bruno tenta se desvencilhar. Levar para o fundo do campo. O drible. A cobertura ali, o Silvano. Silvano que entrou lá no primeiro tempo, tendo no lugar do Pará, que saiu machucado. E o Silvano entrou bem, né? Corre muito, bola chega na área, olha o Gum, tenta o cruzamento, sobrou no Silvano. O torcedor ficou pedindo um pênalti ali, entendendo que houve um toque de mão na área. Vamos ver o contra-ataque da Cabo Frense. Fabrício Carvalho, por que toda a Cabo Frense estava recuada, né? Toda no campo de defesa. Silvano, tocou ali para o Rodrigo Dias. Tenta segurar a bola, tenta valorizar a posse de bola agora, Cabo Frense. Está vencendo o jogo por 1 a 0. Vai se tornando aí uma pedra no sapato dos grandes, né? Impressionante a Cabo Frense. Lançamento, tirou o Luizão. Cabo Frense que venceu o Botafogo, venceu o Vasco na rodada passada. Está vencendo o Fluminense hoje. Aí o Birubiru, boa roubada. Traz agora pelo meio Birubiru. Falta em cima do camisa 29 do Fluminense. E uma ótima chance de bola parada agora para o Fluminense. De novo, arrancado do Birubiru. Foi puxado ali pelo Arthur Sanches. E tem a falta o Fluminense para cobrança ali já. Posicionado o Walter. O Conca também ajeitando a bola. São quatro jogadores da Cabo Friense ali na barreira.
O árbitro autorizou. Vai pra bola o Walter. Vai pra soltar a bomba, não. Tocou pro Chiquinho. Vai pro cruzamento. A bola desviada pelo Leandro, é escanteio. Jogada ensaiada aí do Fluminense. Chiquinho já bate o escanteio. Tem pressa a equipe do Fluminense. Bola pro Conca. Levantou pra área. Gum tocou pro meio ali de cabeça. E conseguiu tirar o Vitor Silva. E lá vem a Cabofrense pro contra-ataque. Vem com o Leandro, hein? Tá 34 sozinho. Anos. Tá sozinho agora. Tô sozinho. Conseguiu encontrar agora o Queninha lá na esquerda. Mas já perdeu toda a velocidade, né? A equipe da Cabofrense. Acabou o contra-ataque. Jardel. Fazendo abertura de bola, tocando aqui para a direita. Na chegada do Felipe. Chiquinho na frente dele. Felipe trabalhou essa bola com o Rodrigo Dias. Agora para o Queninha, a bola ficou curta. Tirou o Elivelton. Ela fica com o Wagner. Tocando para o Walter. Vamos ver agora o Fluminense tentando chegar na velocidade. Walter usou o corpo ali para proteger e tocar para o Birubiru. Birubiru contra o Silvano. Adiantou demais. Perdeu o controle da bola ali o Birubiru. E na sequência fez a falta em cima do Rodrigo Dias. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Chegando no Chiquinho, né? O Chiquinho aproveita o espaço, dá uma acelerada, trouxe a bola pelo lado esquerdo e tocou para o Wagner. O Wagner arrisca de longe, a bola vai pela linha de fundo. Vamos dar uma olhadinha na classificação e nos quatro primeiros colocados, né? Nesse momento, veja só, né? Flamengo e Cabofrense dividindo a liderança com 25 pontos. O Flamengo joga domingo ainda, né? Por essa rodada contra o Nova Iguaçu. Depois tem Fluminense com 22 pontos e o Vasco da Gama completando aí o G4, né? Os quatro primeiros avançam para as semifinais. E lembrando que quem terminar em primeiro lugar nessa fase de classificação, né? Nessas 15 rodadas, fica com a Taça Guanabara. É uma campanha fantástica para uma equipe de menor investimento, né? Com poucos recursos econômicos. Em 11 jogos acabou a Frença. Com essa vitória parcial sobre o Fluminense, chegaria a oitava vitória. Grande campanha. A melhor campanha de pequenos nos últimos anos, sem dúvida nenhuma. Moreno. Vem correr. Lembrando que a Cabofrense vem da Série B do Campeonato Carioca. No passado ela disputou a Série B, tinha caído para a Série B em 2011. Foi campeã desse campeonato e aí conquistou o direito de voltar ao Campeonato Carioca. Isso aí é uma novidade, né, nessa edição aí, né, a Cabofrense, o retorno da Cabofrense. E que campanha. Tá encaminhando a sua classificação para as semifinais. Queninha, tocando para o Silvano. Bola para o Queninha, 39 minutos. Segundo tempo de jogo. Cabofrense vai vencendo com um gol neste segundo tempo, marcado pelo Daniel Tijolo. Aí o Leandro deixando para o Silvano. E do Silvano para o Leandro. Leandro se aventura lá no ataque. Tenta o cruzamento, chutou em cima do Gum. E a bola é do Fluminense com o Bruno. E o Bruno recebendo algumas vaias aqui no Moacirzão, hein? Foi assim também contra o Botafogo. A torcida vaiou muito o Bruno contra o Botafogo. Ele participou negativamente, né, dos dois gols, né? De dois gols, né, do Botafogo. Né? Bola batendo nele. Não foi bem contra o Botafogo. Moreno, vem correr. 1.800 pessoas estão aqui no Moacirzão. É mais do que aquelas 16 ingressos comprados até ontem. Muito mais, né? Mas menos do que o esperado. Foram 9 mil ingressos disponibilizados, 9 mil a capacidade do estádio. Muito menos do que realmente o jogo merecia, né? O duelo do segundo contra o terceiro. A Cabofrense, a grande surpresa da competição. Está chegando a 25 pontos. Ultrapassa o Fluminense. Encosta no Flamengo. Flamengo joga domingo. Mas nesse momento, Cabofrense e o líder Flamengo com o mesmo número de pontos. Aí o Chiquinho.
41 minutos. Chiquinho ficou sem opção lá na frente, teve que voltar pro Diguinho. Diguinho tenta o lançamento, buscando o Fred, a bola não chega no Fred. Fred teve uma grande chance quando o jogo estava 0-0, né? Uma cabeçada ali. E a gente já viu o Fred fazer muitas vezes o gol assim, né? Depois, primeiro ataque da Cabo Frense, escanteio, depois do escanteio, a Cabo Frense fazendo 1-0. Uma notícia que nos entristeceu muito, né, no dia de hoje, foi a morte do radialista Loureiro Neto, né, 61 anos de idade, estava internado desde o dia 16 de janeiro com problemas cardíacos, infelizmente faleceu hoje. Ele que trabalhou por mais de 30 anos no sistema Globo de Rádio, foi uma perda enorme. Nossas condolências para a família. Grande, grande Loureiro Neto. A bola para o Chiquinho. Chiquinho faz o passe para o Walter. Para o Wagner, perdão. Tenta o levantamento. Toca mal na bola o Wagner. Direto pela linha de fundo. Tiro de meta para Cabo Frense. 42. O tempo vai passando e a Cabo Frense vai vencendo mais um grande. Venceu o Botafogo, venceu o Vasco e vai vencendo o Fluminense. Que campanha da Cabo Frense! Agora vai ter um pouquinho mais de trabalho na reta final, porque todos os jogos serão fora. Mas de qualquer maneira, né, o Led, inclusive, já deu uma olhada aqui, na, fez os cálculos, vai praticamente garantindo a classificação, né, Led? Porque vai abrindo 9 pontos do quinto colocado, que é o Nova Iguaçu. Bem, se jogou 3 vezes contra a grande, só falta o Flamengo vencer os 3 grandes. Tudo bem que essa vitória ainda é parcial contra o Fluminense. Muitos aplausos, merece aplausos o time da Cabo Frense. Olha a bola levantada para a área, Fred brigou no alto e a bola foi pela linha de fundo. De novo para você, ó. Levantamento, Fred sobe as costas ali do Luizão, consegue o desvio. Aí a bola vai pela linha de fundo. O torcedor do Fluminense já começa a deixar aqui o estádio, gritando vergonha. Fluminense que volta ao Campeonato Carioca na quarta-feira de cinza. Né? Próxima quarta-feira pegando o Friburguense no Maracanã. Boa bola do Queninha, hein? Boa bola do Queninha para o Felipe Souza. Devolveu para o Queninha. O Queninha avança pelo meio, tocou para o Fabrício Carvalho, que bateu de primeira. O chute saiu fraco, né? Cavalieri pegou e rapidinho já botou em jogo aqui para o Birubiru. 44 minutos. Daqui a pouquinho estaremos nos acréscimos do árbitro Graziano e Marcel Rocha. O Fluminense tenta o ataque. O Fluminense ainda busca o gol de empate, arrancar pelo menos um pontinho. E com isso permanecer à frente da Cabo Friense. Bola pro Gum. Tentativa do passe era pro Conca. O Conca reclamou ali, o árbitro mandou seguir. Vitor Silva. Bola pro Fabrício Carvalho. Prefere valorizar a posse de bola. Segurou na experiência ali o Fabrício Carvalho. Leandro pro Silvano, que devolveu pro Leandro. E o torcedor do Fluminense, ironicamente, gritou Lé. Na troca de passes da Cabo Frense. Torcedor tricolor descontente com o momento do Fluminense, que vinha numa grande arrancada no Campeonato Carioca, Led, mas perdeu para os reservas do Botafogo e agora vai perdendo para a Cabo Frense. Hoje até ensaiou um bom jogo, mas perdeu muitas oportunidades e enfrentou um time que sabe jogar no erro do adversário, que é a Cabo Frense. Acho que o Fluminense até evoluiu em relação ao jogo contra o Botafogo, mas errou demais defensivamente, deu muito espaço para o contra-ataque da Cabo Frense e ofensivamente criou muitas chances e perdeu muitos gols. Moreno, 4 minutos de acréscimo. Vamos até os 49, o Fluminense ainda acredita. Desce lá com o Bruno, vaiado de novo pelo torcedor, né? Por parte aqui da torcida do Fluminense, o Bruno perde a bola. Silvano bate de qualquer maneira, a bola fica com o Gum. Vem a tentativa ali do Wagner, de longe uma bomba! Luiz Cetim mandando a bola para escanteio! Que pancada do Wagner.
botando para trabalhar o Luiz Cetim. Quase que o Fluminense consegue o gol de empate. Escanteio cobrado curtinho ali. Bola para o Chiquinho, que mandou para a área. Passou essa bola do Livelton. Legal tentar chegar nela, mas não dá. Mais uma linda finalização do Wagner. O Fluminense levou perigo. Vamos ver de novo, ó. De longa distância, uma pancada do Wagner. Essa bola ia para a rede, não fosse as mãos do Luiz Cetim. Aí o Leandro. Olha o escorar de cabeça ali para o meio, não chegou no Silvano. Wagner fez o lançamento para o Walter. Já vem dois jogadores ali na marcação. O Walter abriu espaço e fez o levantamento para o Fred, que escorou a bola, subiu e encobriu o gol. É o Fred na área. E o Walter fora dela, né? Inteligente, né? O cruzamento dele foi muito bom. Achou o Fred, que o problema é que a marcação chegou junto com o Fred. Nos acréscimos, o Fluminense chegou duas vezes de forma perigosa, né? Duas vezes, uma com o Wagner e agora com o Fred. Diguinho. Acabou o Frense muito próxima de confirmar a vitória e vencer mais um grande. Aí vai faltar só o Flamengo, né? Na última rodada. Olha o Fred, limpou, tem a chance do empate! Gol! Do Fluminense! Fred, camisa número 9! Aos 47 minutos do segundo tempo, Fred, lançamento do Walter. O Fred usou o corpo, protegeu ali do Vitor Silva, dominou a bola, ajeitou, bateu para a rede. Tudo igual no Moacirzão, um para Cabo Frense, um para o Fluminense. E o Fred mostrando, né, o estilo artilheiro que a gente se acostumou a ver. O Fluminense já tenta chegar de novo, no lançamento para a área. Edio Carmona. É, a marca do artilheiro. Escorou em cima do Vitor Silva e deu um drible seco no Luizão antes de bater muito, gol, muito bem pro gol. Vamos ver esse ataque. O Fluminense tenta a virada. Tiguinho! Palma Luiz Cetim, é escanteio. Minuto final de jogo. São os instantes finais de partida. O Fluminense tem um escanteio. O torcedor agora canta. Muitos dos que vaiaram agora estão aplaudindo e empurrando. Vamos ver a cobrança. Vem bola para a área. Conseguiu tirar o Luizão. A sobra do Fluminense com o Birubiru. Levantou para a área de novo. Gum escora de cabeça. Ia voltando no Birubiru quando apita o Graziano e Marcelo Rocha. Final de jogo. Que jogo aqui no Moacirzão. E que final, hein? Com o Fluminense arrancando o empate no finzinho e com a marca do artilheiro Fred, tentando reencontrar o melhor caminho para as redes, o seu melhor momento. Abre um sorriso ali o Fred, cumprimentado pelo goleiro adversário, cumprimentado ali pelo Silvano. Agora o Renato Gaúcho falando ali com a arbitragem. O Fluminense no finzinho evitou a derrota. De novo, para você os gols do jogo. Primeiro, o toque de cabeça ali do Daniel Tijolo. E no finzinho, Fred ajeitou no peito, ganhou da marcação e bateu nos acréscimos aos 47,5. Para deixar tudo igual, 1-1. O Fluminense estava sendo ultrapassado pela Cabo Friense. O Fluminense empatou com a Cabo Friense e os dois times agora permanecem juntinhos, dividindo ali a segunda colocação, mas o Fluminense com o melhor saldo de gols à frente da equipe de Cabo Frio. E o torcedor do Fluminense respirou aliviado. Ali uma conversa. Todos os jogadores ex-Cruzeiro, né? É, exatamente. Fred, Wagner e Leandro. Jogaram juntos.